4. Una peça de teatro. É uma peça de teatro. Uma peça de teatro. Como é que eu vou saber da gente se eu nunca passar?
você está procurando? Eu estou procurando o monstro do lixo. O monstro do lixo? Ele é desse tamanho. Ele é tamanho? Dessa largura. Meu Deus!
no chão. Alguém pode me dizer? Ela desmaiou, o nego d'água? Ah, que nada! Ela deve estar brincando de conto de fada. A Irati desmaiou de verdade. Espera aí que eu vou buscar água pra acordar ela, tá bom? Procurar o cadinho, né, pessoal? Você vai encontrar um lixinho aqui, um lixinho.
uma índia chamada Irati. Ah, eu tenho uma amiga que o nome dela é Irati. Sei que a Irati é muito chorona, né? A gente não pode puxar o cabelo dela um pouquinho pra ela começar a chorar. Ah, minha filha, mas não é dessa Irati que eu tô falando, não. É de outra Irati. A filha da Serra da Canastra. Sua beleza era tanta que todos os animais das matas paravam para admirá-la. Oh, que belezura! Na bonita minha filha, bonitinha, né? A Irati. Só que um dia, pessoal, soaram os tambores, chamando os bravos guerreiros de Irati para irem para a guerra. E a pedido dela, eles desceram. E nunca mais voltaram. A partir desse dia, minha filha, Irati ficou danada, procurando os tais nativos, amigos dela. Oh, cadê meus nativos? Cadê meus nativos, minha filha? Os meus nativos estão aí com você? Aqui comigo não. Dentro do seu barquinho? Deixa eu dar uma olhadinha. Não, não. Dentro da sua boca? Ah, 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 minha filha, os meus nativos estão aí dentro da sua bolsa? Deixa eu dar uma olhadinha. Não, não, não. Os meus nativos estão aí, debaixo da sua língua, meu filho. Deixa eu dar uma olhadinha. Não! Tá escondendo os meus nativos. Estão aí, meu filho, junto com a sua folhinha bem aí. Não? Estão com você? Não! Meus nativos estão em algum lugar por aqui? Alguém viu os meus nativos? Não! Irati! Deixa eu ver, deixa eu dar uma olhadinha. Irati não achou os amigos dela. E começou a chorar. E junto com Irati choraram também as árvores. Yeah.
para curar a minha tristeza, senhoras e senhores, eu resolvi virar artista, sanfoneiro profissional. Falei, todo mundo quer ser artista. Tem um servo que quer ser artista. Pois olha, eu até tenho outra canção, e ela começa assim. Thank you.
Sabe do que é que eu gostei muito? Do quê? Muitíssimo! Do quê? Do senhor sapo Jururu, é? Sim, ele é tão fofinho, gente, todo verdinho. Eu tenho uma quedinha por verde. Olha, esse aí é o senhor sapo Jururu. É uma história muito longa. Ele era um príncipe que virou um sapo de olho sereia. Escuta o que eu tô falando. Ele era um príncipe que virou um sapo e agora que a minha príncipe virou... Eu não entendi direito. Eu sei que ele vai... Eu tenho um mapa, eu vou indo.
noite. E passou o dia. Passou a noite. E passou o dia. E a menina sempre a navegar. Vamos brincar de bola? O que é isso, gente? É uma bola!
atender telefone no meio de uma festa de teatro? A área é a sua? Sim. Ela tá aqui sim do meu lado, baixinha, de trança. Ela mesma. Eu? É pra você, menininha. É pra mim? Pra você. Aham! Ah, onde era a cidade de estado, menininha? Mas estava justamente naquela parte perigosa. Feio, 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 fedorento, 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 pequeno, grande, magro, fino, esse balanço do lixo. Ia pegar a pobre menina indefesa, que sou eu. Como assim, moço feio, fedorento, magro, baixo, gordo, fino? Thank you.
Thank you.